dia, pessoal. Desceu da balsa aqui em Itapiranga. O rio está ainda nos... chegou aos 10 metros, né? Agora com uns 8 metros e pouco. A pressão da água, meu povo. Olha só. Olha o que a água faz aí com a balsa. A pressão com dois rebocadores. É muita água, hein? É bastante pressão, hein? Vamos dar um giro aqui para você ver. Aí vai que é um tiro, né? Pressão da água, né? É aqui, pessoal, no Rio Uruguai, em Itapiranga. Pra você. Esta manhã de quinta-feira, né? Estamos aqui registrando a travessia da balsa, que voltou à operação normal agora. E segue os trabalhos. O rio tá baixando. Estava nos 10 metros e um pouquinho. 10 metros e 6, agora está em 8. E um pouquinho. E vai se estabilizando aos poucos, né? Vamos observar lá os barquinhos ali. Ela chegar no porto lá da Barra do Guarita. Vamos acompanhar aí. Aproveite e deixe seu comentário, né? Deixe seu like. Curta, comente, compartilhe. Para ajudar nós a poder manter aí esses equipamentos, para poder divulgar nosso trabalho, né? E registrar aí a volta da travessia da balsa no Rio Uruguai, depois da enchente aí. Nossa gratidão a você que nos segue, você que está conosco sempre aí, compartilhando nossos materiais e ajudando a divulgar esses vídeos que muita gente gostaria de ver. Você compartilhando estará ajudando também as pessoas aí que estão na sua rede de amigos, né? Olha ela chegando lá do outro lado. Essa chegada, o Rio Guarita também é bastante, bastante forte, né? A gente está aqui sobre o Rio Uruguai, em Itapiranga, divisa Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Lá é o Rio Guarita. Quem acompanha nós pela primeira vez, volte sempre. A gente convida você a voltar sempre nossos materiais aí, acompanhar a marca Portal Oeste Maria, que está em todo o Brasil. Agora chegando lá na Barra do Guarita, a balsa, né? A gente vai registrar a chegada dela. A água também lá é muito forte, né, pessoal? A água lá do Rio Guarita. Olha só a pressão da água contra a balsa ali, né, pessoal? É bastante, então gera sempre bons motores. É, somente esse ano, meu povo, são 4 enchentes, né? Então a gente divide com essas famílias que tiveram que fazer mudanças, né, em todo esse tempo, aí 4 vezes esse ano, 3 vezes outros. Você solidariza com as pessoas ribeirinhas. Eu sei que tem empresas também, né? Na Barra do Guarita tem empresa que teve que se mudar todas essas vezes de enchente, acho que 2 ou 3 esse ano. São 4 enchentes, uma foi um pouco menor, né? Olha ali a dificuldade de chegar no porto da Barra ali, ó. Que o Guarita está bastante cheio ainda, né? Bastante mesmo. Olha, várias embarcações ancoradas, aguardando ainda o rio baixar para voltar nas operações normais, né?
desejar a você que Nossa Senhora Aparecida sempre, sempre proteja as pessoas que passam aqui pelo Rio Uruguai, pelas embarcações, barquinhos, lanchas e balsas, aos trabalhadores que trabalham aqui sobre as balsas, né, sobre os barquinhos e sobre as águas do Rio Uruguai e Rio Guarito. Que Nossa Senhora Aparecida esteja em seu manto, proteja a cada um e a cada uma que trabalha aqui nesse majestoso Rio Uruguai. Né? Respeitamos muito, com certeza. Fica o nosso registro de hoje, então, para você embalar a sua semana depois do feriado, aí, né? Meus amigos, seguidores do portal Oeste Maria, que está sempre com você. E aqui, dando giro, né? Vamos ver aí nosso majestoso Rio Uruguai. Estamos sobre ele, né? Itapiranga, Santa Catarina já, né? Olha aí. E aqui segue o nosso majestoso Rio Uruguai. Nosso majestoso, respeitado, né? Retornamos nós aqui então para nossa base aqui em Itapiranga, meu povo. Um abraço. Deus abençoe você e sua família. Deixe seu comentário onde você está. Se acompanha nosso material já faz tempo. Comente e compartilhe. Muito obrigado de coração.